Como ser um carioca. Dica número 1. Aprenda a fazer amigos rapidamente. Eu não sou carioca, eu não posso fazer amigo em 2 dias. Estamos conversando há 2 minutos e já somos amigos. Tenha sempre uma sunga ou um biquíni com você. Desculpa, é que deu praia ontem, foi um solzão. Terceira dica, convide todo mundo para sua casa. Dobradita, está de comer rezando, hein? Ovo, calma, não. Ela mal chegou direito, já tá. Saiba que cedo ou tarde você vai ter um apelido. Tô aqui todo só trabalhando há mó tempão, aí tu vem aqui com essa cara de bonito, me parece Aladinho. Se torne um sommelier de caipirinhas. Logo outra. Muito boa. Duas caipirinhas. Boni, boni, boni. Última dica e mais importante. Saiba que todo mundo é bem-vindo nessa cidade. Até maneira, malandra. Eu não falei pra senhora? Que quem vem ao Vidigal sempre volta. Pode chegar mais. A nossa de Missourião. Amberkibi. Tu que entender o que tá falando, não, irmão. Olha só, o cara tá achando que eu sou árabe, mano. Marcha, soldada. Você é uma malandra de Israel. O Brasil é o cenário perfeito para escrever meu próximo livro. Vai perder o título de invicto e vai viajar para fora? Quem te disse que eu tenho tudo? O que tá te faltando? Meu pai. O Rio de Janeiro tá falido, rapaz. Não tô ligado, mas é o meu Rio de Janeiro. Sou carioca! Confia em mim, rapaz. Sou Francisco Nascimento, formado na Escola da Vida, com PhD e jeitinho carioca. Quem é dono desse tempo? Quem é dono dessa rua? De quem é esse edifício? De quem é esse? Sou carioca. Eu quero meu crachá. Sou carioca. Tem que respeitar.